Atenção, sorteio, novo sorteio aqui no canal Observador Numismática, agora no dia 21/7/2021, nesta semana às 20h30, onde teremos uma live ao vivo no YouTube. Fiquem ligados no canal. O link para participar do sorteio está aqui abaixo na descrição. Ainda dá tempo de concorrer. É só assistir ao vídeo, dar um like e fazer um comentário. É importante você fazer um comentário, porque ali fica o seu nome quando você faz o comentário. Caso aconteça alguma coisa, algum problema, eu coloco o teu nome que está ali no comentário para concorrer ao seu prêmio. Que prêmio que é esse? Você já sabe. É uma coleção do Bicentenário de Lincoln, que são 4 moedinhas da letra P, aliás, letra D, né? Letra D, 4, vou estar apresentando, mostrando aí para vocês as 4, todas flor de cunho e todas letra D, para que você possa ver aí, né? E no, isso foi que foi prometido para os 25 mil inscritos, né? Quando eu atingisse os 25 mil inscritos, na primeira quarta-feira iria fazer o sorteio, e está então, vai ser feito nesta quarta, dia 21. 7/7/2021. No próximo, os 30 mil inscritos, nós vamos fazer daí a coleção completa. São 8 moedas, 4 letra D e 4 letra P, certo? As 4 moedinhas da letra D, como forma essas que vocês vão ganhar nesse dia 21, né? E as 4 também as mesmas, só que com a letra P. É um joguinho completo, lacrado, para que você possa desfrutar dessa coisinha linda, né? Moedinha zerada, dá para certificar e tudo, se quiser. Certo? Então, esse aí foi presente que eu ganhei do meu amigo Marcelo, lá dos Estados Unidos, e vou estar colocando a prêmio aqui para aqueles que são amigos aqui do canal Observador Numismática. Beleza, então? Um abração a todos, espero vocês às 20h30 para a nossa live e sorteio. Um abraço e até mais!